A equipe entra em campo pela segunda vez na temporada e com um pontinho somado na estreia. E dá para melhorar. O primeiro jogo não mostrou o que essa equipe pode fazer. Desviou no jogador e saiu para a lateral. Robin. Miquel. Ninguém chegou, ele vai embora. Que defesaça do goleiro, salvou o time agora, hein? Manteve a calma, se posicionou bem e cresceu na hora que ficou de frente pro atacante. Defesa sensacional. Vai dali mesmo! Perderam a bola. Arrancada com a bola. Olha o rebate do goleiro. Água fresca. Robin. Miquel. Virada de jogo. E o cruzamento não deu certo. A bola... Estamos no comecinho e já tem falta, ó. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Veio o cruzamento por baixo e ficou na mão do goleiro. O goleiro mandou para longe. Olchei. Tenta arrumar espaço na lateral. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Cruzou a bola para trás. Pegou na famosa orelha da bola. E mandou para fora. Bola aberta na lateral. Sérgio Agüero. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Tá com a bola e tem espaço para jogar pela lateral. Young. Pode vir bola para a área. Chega na dividida. Olchei. Abriu na lateral. Mandou o cruzamento para o meio. E não era bem esse o cruzamento que ele queria fazer. O time tenta a jogada ali na lateral. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Opa, eles já perderam a bola. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. E ele jogou a bola para o mato. Cortado ali o passe no meio do caminho. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. Parecia que ia levar perigo, mas não rolou nada. Olchei. Bola retomada. Pode pintar o contra-ataque. Costa. Aí é falta. Meio longe para bater direto pro gol, Thiagão. Mas pode ser uma boa oportunidade. Preferiu bater curto. Bateu. A bola carimbou o zagueiro. E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio. Pegou o goleiro com tranquilidade.
Tá sem marcação e ele vai avançando. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Boa abertura de jogo. Arriscou. Finalização horrenda, mandou longe do gol. Ele já estava pronto para comemorar, o gol não saiu. Água fresca. Miquel. Esse tipo de troca. Bola enfiada para ele, olha o perigo. Explodiu na trave. Opa, eu tive o outro, viu? O gol. Tentativa de longe. E quando a bola sai pela linha de fundo, vocês sabem, tiro de meta. Ah, perderam a bola. A defesa apareceu bem. Passe precipitado por ali. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. Azar. Passe completamente errado. E ele tira o perigo dali. Ele apareceu no lugar certo na hora exata para fazer o corte. O juizão encerrou o primeiro tempo sem gols. 0 a 0. Foi um primeiro tempo muito equilibrado em tudo, Caio. Tudo pronto, começa a segunda etapa. Passe mal feito, a bola tem um novo dono. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Aí ele se livrou da bola, né? O time pode sair em velocidade pro ataque. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Olha quem saiu da área para armar a jogada. Arrancada com a bola. Um time pelo menos está insatisfeito com o empate. Mas está difícil conseguir o gol. Passe por cima, vamos ver se a jogada sai. Cruzou para o tumulto. Cruzou no colo do adversário, a defesa domina sem problema. E a defesa isola o perigo. Bola enfiada, com açúcar.
E o ataque acabou não dando em absolutamente nada. Ganhou na bola. Seria pênalti, hein? Perderam a posse de bola. Dividiu a bola. Costa. Azar. Ele fez bem a interceptação e já procura alguém para jogar. Tá aí o desempate e vai marcar. Perdeu uma grande chance de ficar na frente. Tinha que ter caprichado mais na finalização. Esse gol vai fazer falta. Tá com a bola e tem espaço para jogar pela lateral. Água fresca. Roubou dentro da área. Sérgio Agüero perdeu a bola nessa dividida. Buscou os companheiros na área. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Robin. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Levantou a cabeça e passou muito bem. No último segundo, que belo desarme. Bola enfiada com consciência. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Tentou o passe e errou feio. Mikel! Olha lá, gol! Gol! O time faz 1-0 e dá um passo enorme para ganhar o jogo. Não falta muito tempo e abrir o placar foi importante, mas o jogo não acabou, Thiagão. O momento pede calma para não deixar a vitória escapar. A bola está indo de pé em pé, perto da área. Está difícil de achar espaço para finalizar. Estão apertando ele. E ele acaba com a jogada e tira de lá. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. E deu para ver que a bola pegou no jogador ali, lateral. Mikel. Jogou para a área de lá mesmo. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Jogo está chegando ao final. Faltam só 10 minutos. Caio Ribeiro, a torcida sentiu que é o momento de aparecer, de fazer barulho. O time está ganhando. Para quem está em campo, o momento é de aproveitar essa força da arquibancada para buscar aquele gás a mais, para manter o resultado. Olchei. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta. Jogo aberto nesses minutos finais. O placar não está definido. Afastou o perigo dali do jeito que dava. Hora de se arrumar ali dentro da área porque vem escanteio por aí. Opa, preferiu a cobrança curta. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Lateral no campo de ataque.
Costa. Mandou direto. A verdade é que o cara deve dar uma pilha, Caio. Errou feio. Seria importante demais ter feito esse gol agora, Thiago. Faltou tranquilidade no momento de definir. Caio Ribeiro, você fazia cera quando você estava jogando em casa e ganhando? Você é desses, Caio Ribeiro? Não sou. E estou falando a verdade, né? Tentativa de longe. Finalização para fora, sem muito perigo. Dois minutos de acréscimo vem aí. É só cruzar. Que hora para ganhar o escanteio. Ainda dá para empatar. Vai empatar. Não pode perder. Ele perdeu. Eu já tinha me preparado para gritar o gol de empate. E eu achei que faltou um pouquinho de convicção para ele. Tinha que ter batido com mais confiança. Guzan. E está encerrada a partida.
A equipe entra em campo pela segunda vez na temporada e com um pontinho somado na estreia. E dá para melhorar. O primeiro jogo não mostrou o que essa equipe pode fazer. Sérgio Agüero. Miquel. A bola sai em arremesso lateral. Sérgio Agüero. Bateu pro gol. Defesaça do goleiro com ponte e tudo. Mostrou impulsão e elasticidade. Daquelas defesas para comemorar como se fosse gol. Bola na área, quem é que sobe? Manda Miquel. E aconteceu. Gol, gol, gol! Que beleza de chute, Caio. Ele teve coragem para tentar o mais difícil e muita categoria para acertar. Golaço. Faltou capricho no passe. Bola para fora, arremesso lateral. Davis. Estão cercando ele, hein? Dainelli. Passe precipitado por ali. Foi falta, mas ele levou. Bola enfiada, pode ser perigosa. E aí pecou no time. Entrou em impedimento. Olchei. Abriu na lateral. E eles já recuperaram a bola bem rápido. Estão tentando reagir. Davis. Foi pro gol. Pega firme o goleiro sem rebote. Água fresca. Robin. Miquel. Sérgio Agüero. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Pode chutar daí. Defesa. Mandou de cabeça e é gol. Gol! Boa colocação. Boa impulsão. E tá aí o gol de cabeça. O goleiro tá dando uma dura na defesa. E tem toda a razão. O jogador cabeceou como quis. Presentaço pro adversário. Bola passada para o lado. Uma interceptação na hora certa. A pressão era grande. E eles perdem a bola. Olchei. Davis. Colocou a bola onde queria. Se sair o gol, eles voltam ao jogo. Boa participação da defesa, acabando com um lance que parecia promissor ali. Bela bola enfiada. Cruzou para a confusão. Aí não, ele errou. Era só tirar do goleiro. Um pouco mais de capricho não daria pro goleiro, Thiago. Robin. Sérgio Agüero. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. E o outro time pega a bola. Olchei. Foi embora pela linha de lado.
Mikel. Opa, teu time é o outro, viu? Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. A bola vai para fora, é lateral. Dá uma raiva quando isso acontece, né? Perder o lateral é difícil. Davis. Olha que linda bola enfiada. Beleza de bola enfiada. Davis. Bola enfiada com consciência. Linda bola enfiada, ele está livre. Defendeu o goleiro, ficou com ela. Ixi, passe horrível, entregou a bola de graça. Vamos ficar de olho nesse ataque. Mandou o cruzamento para o meio. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou. E é pênalti! Não adianta reclamar, não. Quando ele esticou a perna, pegou o adversário antes da bola. Falta bem marcada. Não foi uma falta violenta, não, Thiago. Mas o árbitro acertou a marcar. E é gol! Bateu muito bem. Foi uma cobrança com muita confiança. Não deu pro goleirão. Muito treino durante a semana, Thiagão. Aí, quando a oportunidade aparece no jogo, fica fácil. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Robin, água fresca. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Afastou o perigo do jeito que deu, foi bem ali atrás. O professor encerra o primeiro tempo, 2-1 até agora. Bola em jogo para os 45 minutos finais. Sérgio Agüero. Robin. Cruzou para o adversário, mas tem pressão ali. E ele não deixou a bola passar, o cruzamento tinha endereço certo. Sérgio Agüero, água fresca. Arriscou do meio da... E ela vai longe, mas muito longe do gol. Podia ter sido mais inteligente nessa, Thiagão. Forçou uma finalização dali e estragou a jogada. Ele chama o goleiro para o jogo. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. Não tá valendo o impedimento marcado. Ele ia sair na cara do gol.
Um entregou a bola de presente para o adversário. Sérgio Agüero. Davis. Dainelli. Bola passada para o lado. E aí faltou um pouco de categoria, um pouco de calma. A bola escapou. Tentou abrir o jogo. O contragolpe está armado. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Não quis correr risco e recuou para o goleiro. 15 minutos jogados, faltam 30. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. E o outro time pega a bola. Roubou a bola na hora exata. O professor apitou e é falta. Caio Ribeiro, você fazia cera quando você estava jogando em casa e ganhando? Você é desses, Caio Ribeiro? Não sou. E tô falando a verdade. Não tô fazendo média, Tiagão. Não gosto dessas coisas para ganhar a partida, não. Entregou a bola para a defesa. Olha a pressão. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. E ele se manda pro ataque com a bola. É falta, nenhuma dúvida. A distância é grande, mas a gente já viu gol de falta dali, sim. Dá para tentar bater direto. Veio o chute. O goleirão encaixou bonito. Tenta arrumar espaço na lateral. E ele manda o perigo embora. Vai pintar o cruzamento. Nessa dividida a bola sobrou. Davis. Bola enfiada com consciência. Ele volta a bola para o goleiro. Bola aberta na lateral. Bola retomada, pode pintar o contra-ataque. Podolski. Faltou capricho, perderam a bola. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Cruzamento, bola na segunda trave. Pegou o goleiro, tá em jogo. Tentou arriscar, acertou o zagueiro. Bateu na defesa, escanteio. Saiu uma cobrança curtinha ali. Cruzamento em cima do goleiro. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Caio Ribeiro, a torcida sentiu que é o momento de aparecer, de fazer barulho. O time está ganhando. Para quem está em campo, o momento é de aproveitar essa força da arquibancada para buscar aquele gás a mais, para manter o resultado. Olchei. Aí ele se livrou da bola, né? Exagerou na força, na bola por cima, deu de presente para o goleiro. Dainelli. Davis. E já tem gente para ajudar. Bola para fora, arremesso lateral. Dá uma raiva quando isso acontece, né? Perder o lateral é difícil. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou.
Tá com bastante espaço para jogar pela lateral. Dá para cruzar. Nenhum trabalho pro goleiro. Jogou de cabeça para ceder o lateral. O time vai para cima, não desistiu do empate ainda não. Daí dá para cruzar, hein? Vamos ter jogo por mais 2 minutos, segundo a arbitragem. Robin. Olha que linda bola enfiada. Pegou na sua... E tá encerrada a partida.